Agora chegamos aqui na Cachoeira do Lobo. É pousada e Cachoeira do Lobo. Vamos conhecer aqui, é um lugar bem bacana que você tem que pagar para entrar, porque é uma propriedade privada. Então você tem duas opções. Você paga no dia de hoje, né? R$30 para você visitar aqui dentro e aproveitar o espaço. Ou você pode pagar R$50, que é também aproveitar o espaço, conhecer a cachoeira. Só que aí você tem direito ao almoço também. A gente optou todo mundo aqui pelo almoço, para se alimentar também aqui a culinária deles. E vamos conhecer então. Tem piscina, a piscina climatizada, tem a cachoeira. Algumas atrações aí que a gente vai visitar e vamos registrar essas imagens. Então. Aqui na pousada, eles têm também área de camping. Aqui atrás tem uma parte separada, ó, destinada para as barracas, né, uma estrutura. Eu ainda não vi certinho, mas eu vou dar uma olhada aqui para fazer a indicação para vocês. Me parece que ali é o vestiário, então depois eu vou lá e vou tentar fazer umas imagens, mostrar o banheiro se é bom e tal. Tem uma areazinha aqui de churrasco. Ó. Puta vida! Com certeza deve fazer reserva antecipada, porque tem uma plaquinha de reservado ali. E aí fica bem aqui na corredeira do rio. A cachoeira mesmo em si, ela fica lá em cima. O rapaz nos informou que é 350 metros para cima. Então você vai gastar uns 15, 20 minutos para chegar lá no alto da cachoeira. E aí acho que a cachoeira tem alguns lances de queda de água e tal. A gente vai subir daqui a pouco lá e registrar isso daí. A gente tá esperando só para almoçar agora. E aí logo após o almoço a gente vai subir lá para conhecer a cachoeira, que é muito bonita. Aqui tem uma corredeira de água, que é gostosa também aqui, o pessoal toma banho aqui, é bem legal. Dá uma olhada aí. Bem gostoso aqui perto da corredeira. De água, bem tranquilo. E aí, Marcelo, o que você achou? Ótimo, bom demais aqui. Lugar tranquilo, familiar. Gostei bastante. Foi de bola. É, a gente vai subir. Nós estamos morrendo de fome aqui. Verdade. Bateu o rango e aí a gente vai fazer o giro. Aqui nosso parça do Vapo Camp aí, ó, tirando um som. Vai. Registrando aquela fotinha. Fica bonito botar no Facebook e tal e coisa, né? Você vai bater na porta, eu vou aqui. É aqui a área das barracas, reservadinha. Tem outra área de churrasco lá embaixo, ó. E aqui em cima onde o pessoal tá é a piscina. A piscina é climatizada. Então eu imagino que eles utilizem a água das corredeiras, né, a água da cachoeira, que é bem gelada. Então eles colocaram um climatizador para quebrar esse gelo da água e ficar mais agradável. Bem bacana. O espaço do camping reservado aqui não é muito grande, mas tem uma estrutura legalzinha aí, dá pra ajeitar. E aí, bebê, o que você achou do... Bem gostoso. Aqui. Vale a pena, bem arrumado. Vamos ver se a comida é boa, né? Deve ser. Comida caseira, mineira. É, o pessoal indicou, falou pra gente que era legal e... Mas vamos experimentar, né? Tá tudo incluso, vamos ver. A galera comeu que nem um leão aí, ó. Aqui você come, meu filho. Agora, ó, como é que tá a situação da galera, ó. Tudo encostado, tirando aquela cesta. Bora subir a cachoeira aí? Demorou. Bora. Agora estamos subindo aqui a trilha pra Cachoeira do Lobo. Vamos chegar lá em cima, então. O lobo tá ali na frente já, ó. Vou chegar lá pra conhecer esse negócio, esse é bom mesmo, hein? Cadê o lobo? Cadê o lobo? Toma cachaça, caralho!
Galera, foi uma bela aventura aqui pra chegar aqui em cima, essa trilhazinha nas pedras aqui. Mas olha, vale a pena, hein? Muito bonita essa cachoeira. Muita água descendo. Não sei se eu vou conseguir gravar lá perto, porque a água tá caindo e tá voando, vira o sereno da cachoeira pra cá. Então, tô com um pouco de medo de estragar o equipamento. Então eu vou gravar a fala aqui. E mais adiante aí eu vou gravar só com a GoPro, talvez sem áudio aí, beleza? Consegui um lugarzinho estratégico aqui que não tá molhando. Bem de frente com ela aqui, ó. Dá uma olhada, que bacana. Aqui é o vestiário aqui da pousada. Ele tem aqui os chuveiros quentes e frio, tem os sanitários e parece bem novinho também, então tá bacana. Então tá, quem quiser vir aqui acampar na pousada Cachoeira do Lobo, não vai passar perto não, pode vir tranquilo, que para acampamento a estrutura tá bem legal. É isso aí, pessoal, essa aqui foi a pousada Cachoeira do Lobo. A gente está encerrando aqui agora. Então, beleza, a gente volta aí com mais coisas.